प्रणो देवी सरस्वती वाजे धेनाम धीनामवित्रवतु आनो दिवो बृहतः पर्वतादा सरस्वतीयजतागन्तु यज्ञम् वाग्देव्यै नमः ओ स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु माविद्विषावहै ॐ शान्तिश्शान्तिश्शान्तिः Harihi om. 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 Posa Brahman proteger nos ambos, mestre e discípulo. Possa ele alimentar nos ambos. Possamos nos trabalhar juntos com grande energia. Que o nosso estudo seja vigoroso e frutífero. Que o amor e a harmonia estejam entre nós. Om. Paz. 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 Caros amigos, devotos e admiradores do Movimento Vedanta Brasil. Boa noite. Namaskar. Saudações a todos. Todas as quartas-feiras, nós estudamos um texto sagrado, escritura. Nós estamos estudando Atma Buda. Mas, nesse dia, quarta-feira, eu, eu, eu vou falar sobre outro tópico, nove escrituras. Eu vou falar como anunciado sobre Deepavali. Porque a tem celebração de Deepavali no Ashram. O so, tópico é hoje, Deepavali, esse é o simbolismo, compreendendo os significados mais profundos. Dentre os festivais celebrados anualmente na Índia, Bharata, o festival de Deepavali é um dos mais importantes. Os hindus celebram todos os anos Deepavali. Mais importante, uma celebração. Deepavali é conhecido como o Festival das Luzes. Deepavali significa literalmente uma fileira de lamparinas acesas.

Uma fileira de lamparinas acesas. Em hindi, passou a ser conhecido como Diwali. Diwali, Diwali, Diwali. Hindi falaram palavra Diwali. O palavra correta é Diwali, em sânscrito. Qual é o é? hum? é significado espiritual de Diwali? Qualquer celebração tem um significado, né? Qual é o significado espiritual de Deepawli? Festival de luzes, né? Deepawli. Festival de luz. A luz tem uma imensa importância na vida humana. Para outras criaturas, animais, a luz simplesmente significa sobrevivência. E eles agem por instinto. Por exemplo, um jovem tigre não se preocupa com seu futuro. Ele simplesmente cresce como um tigre ao se alimentar bem. Só isso. Instinto. Dar a comida, crescer bem. Não fica preocupado com outras coisas. Porque eles agem por instinto. Por eles, luz e é sobrevivência. Enquanto isso, os humanos buscam clareza para navegar pelas complexidades da vida. Nós precisamos guiar nossa vida. Os humanos precisam de luz para guiá-los através de suas vidas intricadas. Sem clareza, a inteligência humana pode levar à confusão e à miséria. Só so Deus para nós deu uma fator especial, inteligência. Essa inteligência não é guiado próprio, cria confusão e miséria. Inteligência guiada próprio, traz alegria na nossa vida. Assim, para os humanos, a luz não é apenas sobre visibilidade. Para outras criaturas, sobrevivência, né? sobre visibilidade. Mas, para humanos, a luz não é apenas sobrevivência, visibilidade. O surgimento da luz em nossas vidas significa um novo começo e acima de todo clareza. Assim, a importância de luz. Uma lamparina acesa representa gnana. Dentro de nós, que é luz. Luz significa conhecimento espiritual. Espiritual, o que significa? Eu sou o espírito, morando no casa de corpo. Mamai Vamos show, Jiva Bhutas, Nós somos seres eternos, vivendo no nessa casa de corpo. Corpo é um instrumento. mente é um instrumento. Todo atma bodha nós estamos estudando. Nós somos o. Donos de casa, eu digo esse corpo. Né? Nós somos espírito. So, palavra espiritual. Né? Conhecimento espiritual significa que nós somos espírito. esse é conhecimento espiritual. Uma lamparina acesa representa gnana, conhecimento espiritual. Né? So, um, inteligência está aberto dentro. Eu sou espírito. O Gnana, nós estabelecido, estabelecido nesse conhecimento, é chamado conhecimento espiritual. So, Gnana estabelecido, essa alerta com essa identidade, é chamado lamparina acesa. Dentro de nós, lamparina acessa, que significa? Esse conhecimento está bem estabelecido. Né? Estabelecido. Né? Corpo, mente tem. É outra dimensão, mas esses são instrumentos. Uma lamparina acesa luz, representa gnana, conhecimento espiritual. A mensagem espiritual de Deepavali é afastar-se de escuridão, da ignorância, e seguir em direção à luz do conhecimento. Isso é a mensagem do, de Deepavali. Afastar-se da escuridão da ignorância é seguir em direção à luz do conhecimento. Nana. Isso é a mensagem espiritual de Deepavali. Acesa, lamparina acesa, significa acessa lamparina de conhecimento dentro de nós. Ignorância significa não percebendo nós somos espíritos. Não percebendo, tem um gnana, nós somos o gnana. Sempre nós falamos sat, chit, ananda, surupa. Qual é a natureza de nós? Sat, chit, ananda, surupa. Chit significa conhecimento. Lamparina acesa, conhecimento. Que é conhecer? Nós somos o espírito. Uma lamparina acesa, né? So, representa gnana, conhecimento espiritual. A mensagem espiritual de Deepavali é Afastar-se da escuridão, da ignorância, e seguir em direção à luz do conhecimento gnano. Okay. Referência escritural sobre a luz, sobre como essa luz, de onde nós estamos falando sobre isso, tudo foi mencionado nas escrituras. Escrituras, para apontar nossa natureza, eles usaram analogia, para apontar nossa natureza. Nas escrituras usaram mais pertinho para falar. Nós somos a consciência pura. Conscientes. Eles usaram a palavra luz. Um exemplo de luz. Um exemplo do espaço. Eles usaram. Referência escritural sobre a luz. Eu vou dar um exemplo. Na tradição hindu. A luz é o símbolo mais Próximo de Deus é da verdade. Deus é descrito na Bhagavad Gita, capítulo 13, verso 7. Capítulo 13, verso 7. Um excelente verso. Precisamos memorizar. Deus é descrito no Bhagavad Gita como a luz de todas as luzes que está além da escuridão.

Em todos os corpos celestes, ele está completamente além da escuridão da ignorância. Ele é o conhecimento, o objeto do conhecimento, é o objetivo do conhecimento. Ele é o conhecimento. O objeto do conhecimento é o objetivo do conhecimento. Depois fala uma coisa importante. Ele habita no coração de todos os seres vivos. Por isso nós somos conscientes. Ele habita no coração de todos os seres vivos. Por causa da presença de Deus dentro de nosso coração, nós somos conscientes. Ele é consciência pura. Sri ramakrishna falou. tar chaitanya te sob chaitanya moi. simples palavra simples tar chaitanya te sop chaitanya moi. chaitanya significa uh, consciência por causa da consciência dele nós somos conscientes Sri ramakrishna experiência estabelecida no experiência por causa da consciência dele, de capital, dele, senhor, nós somos conscientes. Só so, que Bhagavad Gita fala, ele habita no coração de todos os seres vivos. Significa, por causa da presença de Deus dentro de nosso coração, nós somos conscientes. The kingdom of heaven is within. So, Bíblia, Kingdom of Heaven is within. Significa que? So, que, que, Heaven, oh, uma palavra excelente. Palavra uh, Heaven, no Latina, isso significa seu. Seu dentro de, isso significa te a caixa. Palavra de, é que é seu, isso não é inerte. Hein? Isso é consciência. Hein? Precisamos eh, aprender que é significado palavra. No, na, na, na linguagem espiritual. Né? The kingdom, the realm of the, uh, sky is within. Here, sky now significa inerte. Isso significa no Vedanta, explica Chida Akasha. Akasha significa seu. Né? Chit significa consciência. Porque eles usaram o seu? O pertinho para indicar não tem limitações, nenhuma limitações. Espaço não tem limitado. Não pode limitar. É infinito. Para indicar o chit, consciência infinito, ele usaram um palavra. So mesmo, mesmo palavras diferentes usar. Buddha usou, atma deepo bhava. fica usa, atma deepo bhava. Be the light unto yourself. Be the light unto yourself. Como So, uh, não sei. All right.

Prabhu, tu me tama <bhanjanar> Prabhu, significa o Senhor, Shri Ramakrishna. Jyoti Rajyoti, você loses dos loses. Jotira jyoti Rajyoti, loses dos loges. Fonte de luzes. Jyoti Rajyoti. Ujhala ruji kandara. Meu coração está escuro. Kosuva luzes, tira toda a escuridão. O Senhor, Tirau todo escuridão. Isso é uma oração para Sri Ramakrishna. Jyotira jyoti rajyoti, ujala rudikandara, tumitamo bhanjanahara. O Senhor, você é fonte de todas as luzes. Você habita no nosso coração. Tirau todo ignorância, toda a escuridão com sua luz. só so, palavras diferentes, mas significado apontando a mesma coisa. Bhagavad Gita, escrituras apontando, ele habita no coração de todos os seres vivos. Jnanam, Ele é o conhecimento, o objeto do conhecimento e o objetivo do conhecimento. upanishad, Outro Upanishad. Capítulo 5, verso 15. Ensina que é em Deus que tudo o mais existe e brilha Deus é a luz original e não criada a luz original não criada esse luz é reconhecido onde esse luz ah, a luz está sendo sendo ac a seda ah. como como não conhecemos isso nós reconhecemos porque nossa consciência é luz. Nossa consciência brilha. Dentro de essa brilha, essa luz é reconhecida. Nossa consciência é luz. E apontar esse nós somos conscientes, eles usaram esse, esse luz. De power significa being alert. We are the light of the world. Nós somos. Para reconhecendo, nós somos conscientes de Paulo. Ok. A Católica ensina que em Deus tudo o mais existe e brilha. A luz original é não criada. Ela nos convida a ter uma atitude de reverência em relação à criação. Vendo a luz do sol, da lua, das estrelas, e do fogo, como reflexos da luz eterna de Deus. Quais são fontes de luz no, de, no, no mundo? Sol, lua, estrelas e fogo. Natural, né? Luz natural, né? Reflexos. De onde? Reflexos da luz eterna de Deus. Por quê? O Panishat falou, Deus, que tudo ou mais Deus... Que tudo o mais existe e brilha. Deus é a luz original. É não criada. Reflexos deles é a luz do sol, da lua, das estrelas e do fogo. Sol é chamado Hiranyagarbha. Hiranyagarbha. Hiranyagarbha representando é na, na Na floresta, indígenas, nativos... Ela adoram, sou como Deus. Porque sem, sem ele de manhã crescer, né? nenhuma coisa funciona. O que é lu, lu, luz de lua? É luz de sol, é refletido. Não é? Estrelas, luz de sol. Assim. Sou pertinho, luz é fogo. Far away the light is the sun. Representação de luz, sol e é fogo. Por isso, nós quando temos um ritual de fogo sagrado, nós estamos oferecendo todas as coisas sagradas no fogo. Nós, nós uh, celebramos na Durga Puja, né? Que significa? Nós adorando luz de fonte. Porque pertinho de luz é fogo. Representação the nearest sun is the, sun, is the fire percius só e fogo deus nós invocamos a presença de durga nós oferecemos oferecemos assim Natural. na ocasião do diwali os hindus Do eu faz só eu indiquei duas um bhagavad gita um upanishad nós somos três escrituras Autoridades. Upanishad, Bhagavad Gita, Brahma Sutras. Eu, eu usei só duas. Vários indicações têm. Ok, escrito. Na ocasião do Deepavali, os hindus oram para, oram para serem guiados da escuridão para a luz. Como se eles fazem orações? Asatoma Sadgamaya Tamasoma Jyotirgamaya Mrtyorma Amritangamaya Om Shanti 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 Hari Om Isso é oração. todos os orações no mundo, resumir esse, esse, esse mantra. Do é resumo de todas as orações. Que nós somos, queremos, a Satoma, que o Senhor conduza-me do mundo fenomenal da irrealidade em direção à realidade do ser eterno. Que não quer imortalidade. Que não quer verdade. Nós queremos só verdade, né? Natureza. Só. So, Segundo, asatoma sadgamaya, quando o oh Senhor conduz a do mundo fenomenal, da irrealidade, em direção à realidade do ser eterno. O oh Senhor, tamasoma jyotirgamaya, o oh Senhor conduz a do estado de escuridão da ignorância, em direção à luz do conhecimento espiritual. O oh Senhor, conduza-me do mundo da mortalidade em direção ao mundo da imortalidade. Imortalidade significa autorealização. Atma Bodha. Um, paz, paz, paz. So, nós somos, queremos conhecimento, nós queremos verdade, nós queremos imortalidade. Quem não quer? Ninguém quer para morrer. Mas nós queremos imortalidade. Um, um, um formiga. Né? Tentar para. Para. Para deixar seu mal. Isso vai sair do outro lado. Né? Por que? Ele não quer morrer. Você tentar fazer alguma coisa. Isso vai também vai atacar. Quando tem uma. Com força. Né? Pica, né? Pica. Por quê? Não quero morrer. Nenhuma coisa quer morrer, quer ficar imortalidade. Imortalidade. Um bebê que nasce sempre pergunta para a mãe: Ô oh, mãe, o que que é isso? Ô oh, pai, o que que é isso? Por que isso é assim? Por que não é assim? Por quê? O conhecimento é nossa natureza. Ananda, bem-aventurança. Todos nós queremos bem-aventurança. Só so, so nós que queremos nossa vida imortalidade, verdade, conhecimento. Isso foi o explicado in é nesse verso. Asato ma adgamae, tamaso maas jhotir gamae, brttyor Om Shanti Shanti Shanti. Assim o hindus, o no, di eles oram. final de dia nós queremos senhor, nós queremos imortalidade, nós queremos conhecimento, nós queremos verdade. Tirar toda a escuridão da nossa vida. Assim eles oram. Ok. Agora, isso é parte do significado. Só so referência sobre a luz, que é como isso é uh, ligado com nossa verdade. Né? Final, do, final do dia, todos os ensinamentos no mundo aponta só so três coisas. Sat, Chit, Ananda. Né? Para, para lembrar de nossa natureza, Sat, Chit ananda Meta de todas as religiões, meta de todas as escrituras, para apontar para nós. Nós somos imortal. Nós somos conhecimento próprio. Nós somos consciência pura. Né? Nós somos eternos. mamai vamos, jiva jiva bhuta sanatana. Como agora? Como é de Agora no nível de, isso é no nível de espiritual. Agora no nível de relativo. Como esse Deepavali é celebrado na sociedade, todo, todo junto? Né? Tradicionalmente, Deepavali é celebrado na noite mais escura do ano. Amanhã vai ficar mais escura do ano. Na lua nova, conhecida como amavácia né? Luva cheia é chamada Purnima. Né? Purnima, Guru Purnima né? lua cheia, né? Budapurnima, lua cheia. Né? Esse Deepavali no lua nova, conhecido como Amavasi. Quando a beleza e o mistério das luzes pode ser vivenciados de uma maneira especial. Okay. Para as celebrações, as casas em todo o país são cuidadosamente limpas Cai Kay e caiadas com uma nova camada de tinta branca. Caiada significa tinta branca, né? Sendo um festival de luzes, cada lar na Índia, Bharata, é de decorado com lamparinas acesas. As jovens da casa enfeitam o pátio. Pacho, pátio, Pacho, pacho. E as paredes com desenhos e padrões tradicionais chamados rangoli. Rangoli. Novas roupas são adquiridas e a família se reúne para oferecer orações, distribuir doces e iluminar suas casas. Iluminar sua casa significa iluminar nosso coração. Simbolismo. Lamparinas de óleo cintilantes o dias, olha, cintilantes dias, é chamado dias. Né? Como se diz em sânscrito, iluminam cada lar e os fogos de artifício são comuns em todo o país. Lamparinas acesas, cintilantes, é chamado dias. D-I-Y-E-S, dias. Né? Aqui as pessoas falam, bom dia, dia, dia chegou, eu acho que chegou em sânscrito. Significa luz. Né? O luz. Dia. Né? Eu não sei. Só eu tenho, tenho uma conexão. Que é dia. Nós, quando nós falamos dia. Significa um lamparina acendendo. Indicando luz. Aqui dia significa. O, o, quando tem luz. Isso é chamado dia. Né? Palavra de sânscrito. Dia. Né? Deus. Que significa luz brilha. Deus. Né? Deus. Né?

Lamparinas de óleo cintilantes, ou dias, como esse diz em sânscrito, iluminam cada lar, e os fogos de artifício são comuns em todos os países. Neste dia, a deusa Lakshmi, né, consorte de Vishnu, que é o símbolo da riqueza e prosperidade, também é adorada neste dia. Na casa, mulheres adoram o Lakshmi, prosperidade. Deus de riqueza e prosperidade. Esta ocasião festiva também marca o início do ano novo. É o Senhor Ganesha, Ganapati, símbolo de auspiciosidade e sabedoria, e graça de Deus, é venerado na maioria dos lares. De pa... okay. Durante o Deepavali, o seu é iluminado como fogos de artifício e o estrondo dos ojões. ojões. As crianças soltam fogos nessa noite e é um espetáculo ver a alegria delas ao estourarem diversos tipos de fogos na companhia dos pais. Com pai, com parentes, com amigos, só com fogo, uma alegria para ver crianças dançando, jogando, né? nós também. Sempre de pau ele chega, tá cá. Né? Artifícios ligaram à noite, sempre esperando, toda dia, né? eu vou, eu vou colocar esse fogo, esse artifício primeiro, depois esse, depois esse, eu vou mostrar meu amigo, é melhor do que isso. Ver aqui tem um serpente. <laughs> Quais? Ou crianças, né? Assim, é uma beleza. Eles colocam roupas novas com artifício. Ou crianças, só comer, esperar para a noite para acender os artifícios. Não, sempre traz uma alegria. Escolas? Não tem, não tem escolas, não? férias. Okay. ali é o mais popular de todos os festivais. Sendo amplamente celebrado em todo o país e em certa medida no exterior ele simboliza não apenas a expressão de alegria mas também a destruição dos males destruição dos males durante o festival de Pavali, as pessoas tomam banho com olhos alguns se banham nas águas de ganges. Ganga, Usam roupas novas, compartilham doces com familiares e amigos, adoram o Senhor Bhagavan e elevam, elevam uma vida feliz, saudável e próspera, brilhando a luz do conhecimento. Todos buscam nesses dias as bênçãos de Deus. Ok. Agora, eu falar agora isso de poverty, né? Agora eu vou falar das importâncias dos festivais na sociedade. Festivais, né? porque os festivais, qual é a importância? Eu vou falar alguns ensinamentos. Um festival é um sacramento. Um ritual, uma celebração. Por trás dele, qualquer festival, por trás dele, está um agente sacralizador, ou seja, Deus ou, força sustenta, ou, um, ou, maior força, que sustenta o mundo e seus seres por séculos. Uma festival é uma celebração que integra os aspectos espirituais, filosóficos, religiosos e culturais de vida humana. No qual, qualquer festival, no vários níveis tem. Um, central e é espiritual. Traz uma mensagem espiritual. Segunda é filosóficos. Terceiro, religioso e é culturais da vida humana. O aspecto espiritual da vida humana é representado pela natureza essencial de todo ser vivo. Ou seja, a alegria é a felicidade. Sat, chit, ananda, Propósito de vida é Reconhecer nós somos Satchitananda Swarupa. Então, meta de todos os festivais e para reconhecer nós somos Satchitananda Swarupa, baseado na experiência. O ser humano em sua essência é divino. No Vedanta, isso é conhecido como Satchitananda Swarupa. Existência absoluta, consciência absoluta, bem-aventurança absoluta. A alegria e a felicidade são a própria expressão do ser único, o ser absoluto. O aspecto relativo, aspecto social, da vida humana é fundamentado no princípio básico da vitória do bem sobre o mal. Na constante luta entre eles. Vida relativa, luta. <laughs> Até o último suspiro, um luta em vida relativa. Bem, mal, sempre junto. A vitória do bem deve ser celebrada. No vida relativa, vitória do bem deve ser celebrada. Isso nos lembra que, na batalha entre o bem e o mal, o bem prevalecerá. Também serve para lembrar as nossas futuras gerações que, na luta entre o bem e o mal, o bem vencerá. Festivais indica sempre bem vencerá. Relativo. Terceiro. O aspecto religioso. Trata dos rituais específicos desse festival. As histórias relacionadas à manifestação Particular de Deus, Ser Supremo, conhecidas como Avatara ou Encarnação Divina, proporcionam a força religiosa para a festividade. Avatar. O aspecto cultural diz respeito aos costumes, atividades, alimentos, vestuário, interações sociais como familiares, e amigos, entre outros. Assim, os festivais são um grande suporte para a vida humana, pois abrangem todos os domínios de existência, nomeadamente as dimensões espiritual, intelectual, emocional e física. A celebração inclui tanto os níveis individuais quanto os sociais. Portanto, o propósito dos festivais é proporcionar iluminação, educação e alegria nos níveis mais básicos da experiência humana. Cada um é festival que tem nossa vida baseado no experiência profundo, Que experiência? Nós somos Satchidana Swarupa. Essa experiência que experienciou, Uh, o Senhor Supremo, Avatara, baseado na experiência, só so expressa uh, uh, pa, em palavras, essas palavras e escrituras, e que explicam a filosofia. Ao lado da filosofia, os, todas as ações para levar para essa experiência pelo filosófico, pela experiência Satidana Nanda é formado religioso culturais. Dependendo esse nossa sociedade é bem é, integrada. Né? Experiência, filosófico, culturais, organização de sociedade. Pessoas que não têm, um, não têm uma capacidade para é, compreender o experiência direto, ele leva a ajuda da festivais. Pergunta, por que nós queremos os festivais na vida? Perguntando essa questão, ele vem para cultural. Como esse cultural foi formado? Ele vem para entender, oh, atrás dele tem um filósofo. Por, por que tem um filósofo assim? Ah, isso baseado na experiência. Experiência significa, eu posso também o experienciar. Assim, ao passo a passo, festivais leva para a nossa natureza. Deepavali também, celebrando o festivais do luzes, finalmente leva para a nossa natureza. Sat, Chit, Ananda, Surupa. Isso é os é, festivais é chamado Apavada. Apavada. Nós esquecemos nossa natureza. Para, para lembrar os nosso natureza, nossa natureza divina, todos os, esses festivais têm. Isso é atrás, significados dos festivais. Okay. ok. Agora, hein? filosofia e cultura. Hein? Mais um pouquinho de uh, pensamentos. Hein? Na literatura védica, o poder supremo assume forma de tempos em tempos para trazer a humanidade errante de volta ao caminho correto. Mantendo seu espírito onipresente inalterado, eu estou falando no palavras vedanta mantendo seu espírito onipresente inalterado, ele encarna escolhendo uma forma lugar e tempo a forma humana é chamado encarnação divina. Esse poder supremo vem à terra como uma grande personalidade de força sobre humana para estabelecer os princípios e valores eternos da vida. E alcançar grandes feitos. Na tradição védica, isso, isso é apropriadamente chamado de avatar. Avatarana, o ser supremo levando forma de uh, uh, humana, é chamado Avatarna. O senhor descendeu na forma humana para ensinar, para estabelecer os valores, não? mundo. Ou encarnação, ಜೀವೀರಿ ಅಜೋಪಿ ಸನ್ ನವ್ಯಮ ಭೂತಾನಿ ಸನ್ ಪ್ರಕೃತಿ ಸಂಭವಾಮಿ ಆತ್ಮ ಮಾಯ ಸೊರ್ಮ ಉ O propósito final de uma encarnação divina é sempre o resta restabelecimento dos valores corretos do Dharma, retidão, no mundo. Ramakrishna diz, Deus assume forma para os benefícios dos devotos, para o bem dos devotos. Ele enfatizou repetidamente que Deus, conforma é tão real, Quanto Deus seu, sem forma. Sri Ramakrishna muitas vezes ele falou no Evangelho de Sri Ramakrishna. Deus com forma é tão real quanto Deus sem forma. A palavra cultura, agora isso eu assumi. Filosófico. Outro lado, a palavra cultura deriva do termo culto. Cultura pode ser definida como Todas as formas de vida, incluindo artes, crenças, códigos do, de conduta, vestuário, linguagem, religião, rituais, arte e instituições de uma população, que são transmitidas de gerações para geração. A cultura tem sido chamada de o modo de vida de uma sociedade inteira uma avatar uma encarnação divina revela um novo ideal espiritual para a humanidade e propaga esse ideal de duas maneiras distintas quando ele vem, ele estabelecer uma nova ideia ele propaga na duas maneiras distintas mas profundamente interconectadas uma é o aspecto do culto do ensinamento e a outra é o seu aspecto filosófico. Filosófico, filosófico. O aspecto filosófico dos ensinamentos do Avatar é centrado em princípios. O aspecto do culto é centrado na personalidade. Consiste em crenças e atitudes devocionais em relação ao Avatar. A saúde e a, a vitalidade do movimento religioso depende da manutenção do equilíbrio, equilíbrio entre esses dois aspectos, costumes e filosóficos, né? centrado na experiência, Satyadananda Surupa, um é filosófico, um cultura. Enquanto o filosófico é o esqueleto, os músculos e é a pele... O culto é o coração do movimento. Ele é a fonte oculta de vigor em um, no, um movimento religioso. Sem a filosofia, o culto se torna sentimentalismo ou fanatismo. Sem a filosofia, o culto se torna sentimentalismo ou fanatismo. Da mesma forma, sem o espírito devocional gerado pelo culto, a filosofia degenera em intelectualismo ou cosmopolitanismo, carecendo do espírito de auto que é essencial para tornar qualquer movimento religioso vibrante. Para dar um exemplo, a Santa Mãe é a maior representante do aspecto do culto do movimento Ramakrishna. Enquanto Swami Vivekananda é o representante mais ilustre, ilustre de seu aspecto filosófico, centrado no experiência de Sri Ramakrishna. Encarnação divina estabeleceu, realizou todos os camisos, estabelecido no realização Satchidananda Sorupa. Explicação dele, culto é representado pelo Santa Mãe. Outro lado, Swamiji deu uma explicação de realização de Sri Ramakrishna em palavras. Filosófico, culto, centrado na experiência de Shri Ramakrishna, encarnação divina. Assim. So, filosófico e cultura. Dependendo disso, nossos costumes, nossa como lidar nossa vida, e tudo é guiado. Tempo por tempo, Deus vem em forma, Deus em forma, é chamado avatarna. Ele vem para estabelecer a do mundo. Ele dá um novo impulso para práticas espirituais. Agora, Deepavali é celebrado em cinco dias. Com esse assunto, eu vou fechar. Cinco dias. Deepavali. Deepavali é um festival de cinco dias que marca o ano novo. Cada dia tem um significado diferente e histórias distantes, distintas, que descrevem o que aquele dia comemora. Dependendo da região da Índia, Bharata, ou da denominação do Sanatana Dharma, hinduísmo, diferentes significados e práticas podem ser adotados. Os cinco dias são Danteiras. Primeiro, eu vou explicar que é isso. नरक चतुर्दशी तरसे लक्ष्मी पूज क्वातु गोवर्धन पूजा सिंकु जीकु सैलेब्रेस प्रिमेर धातेरस अमयामा नरक चतुर्ज ओं ओंते हाँ देरस त्रयोदशी So, cada, cada mês é dividido 15 dias e 15 dias. Décimo né? né? assim, né? né? terceiro dia, décimo quarto dia, décimo quinzena dia. Assim. Quinzena dia, purnima ou amovase. Luva nova e luva cheia. Terceiro, décimo terceiro dia. Danteras é chamado Danteras. Né? Conhecido como Dantar Trayodashi. Dhanatrayodashi, desculpa, Dhanteras também conhecido como Dhanatrayodashi, marca o início dos festivais da luzes, o Deepavani, ontem O celebrado no 13 dia de Krishnapaksha, means, o luva está perdendo luz, amanhã vai ficar tudo escuro. Ou seja, a quinzena escura do mês de Kartik, que corresponde ao outubro e novembro. Dhanvantari, de onde essa palavra Dantera chegou, Dhanvantari, que também é adorado na ocasião de danteras é considerado o deus da saúde e a Ayurveda. A Ayurveda, no mundo, é dado pelo deus Dhanvantari, deus da saúde, que transmitiu a sabedoria do Ayurveda para o um bem-estar da humanidade e para ajudar a livrá do sofrimento causado pelas doenças. As pessoas oram pelo bem-estar e pela boa saúde da família. As pessoas também, dhanatriodesh, dhaná significa dinheiro, né? Nesses dias, várias pessoas na Índia compram ouro, prata e utensílios, pois é considerado auspicioso e traz prosperidade. O todos os, um, um, Mercados de joias, né? Vender o ouro, ouro, máximo. Todas compram. Nesse dia, todas mulheres falam: Não, hoje é Danatrayodashi, hoje precisa comprar alguma coisa. Eu vou comprar o ouro. <laughs> Sempre uma civilização centrada no ouro. Qualquer foto você ver. cheio de ouro. Ouro é central de uma economia. Isso é parte da economia ou outra ciência? Isso é chamado sanatana economics. Economia. Por que o ouro é tão importante? Tem uma ciência atrás dele. Só nesses dias, todos compram o ouro. Todos compram o ouro. Alguma coisa. Vai comprar. Ok. Isso é dhanteras. Até o dias dia, eles adoram o deus de saúde a Outro lado é danatreudashi. Ele compra algo ouro. Festividade, isso é, festividade. Segundo. Naraka Chaturdashi. 14 dia. 14 dia. O 14 é dia da quinzena escura, conhecido como Chaturdashi. Naraka Chaturdashi. Inicialmente, a celebração deste dia tinha como objetivo escapar do Naraka, o inferno propiciando, né, significa oferecendo sacrifícios a Yama, o deusa de morte e do inferno. No entanto, mais tarde, foi associada à morte do demônio Narakasura. Te tinha uma Bhagavata TV no, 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 no Vida de che, Senhor Krishna, veio uma história. Te tinha um rei, né, uh, Narakasura, né, nome é Naraka, porque ele cria um uma vida muito difícil para outras pessoas ah, ele trabalha ele está perturbando como o um inferno como ficou no, viver com ele é como viver no inferno fala, né? uma pessoa que, fa, que faz assim é chamado Narakasura. Narakasura. o rei do para dia né? atualmente Assam, por Krishna ele matou esse pessoa né? o demônio Narakasura... Mantinha vários bons reis e cidadãos, incluindo as mulheres, em uma prisão escura. Foi o grito desesperado dessas pessoas inocentes, como prisioneiras, que trouxe o Ser Supremo na manifestação do Senhor Krishna para matar o demônio Narakasura e libertar os prisioneiros. No momento da morte, o demônio, essa pessoa, Narakasura, se arrependeu de suas ações malignas e pediu por graça. Com compaixão, o Senhor Krishna declarou que as pessoas deveriam celebrar o fim da tirania acendendo lamparinas para dissipar a escuridão. Simboliza, simboliza o tri Triunfo do bem sobre o mal e é celebrado com rituais matinais e a iluminação de lâmpadas. Isso é história, novidade relativa. Além disso, o Deepavali está associado ao retorno do Senhor Shri Krishna. O Senhor, desculpa, Senhor Krishna é Dwapara Yuga. Antes isso milhares de anos antes, do Senhor Rama, encarnou. Senhor Rama, Deepavali, associado ao retorno de Senhor Sri Rama a Ayodhya. Seu reino, após a derrota do demônio Ravana. Ele venceu, ele matou Ravana. Voltou para neste dia, para Ayodhya. É celebrado como Deepavali. O retorno vitorioso do Senhor Sri Rama simboliza a realização espiritual da jornada em busca do objetivo da vida. Após a destruição das forças do mal e a fortalecimento das forças divinas. Simboliza que nós precisamos so, superar os caracteres car car do mal, né? so, crescer com valores, depois transcender para saber nós somos Satchit Ananda Surupa. Isso é Narakachaturdashi. chaturdashi. Naraka uma coisa que é no, o, propiciar a morte de Yama. Né? Nesse dia, o, todos os nossos ancestrais levam a duração de luz. Por isso, eles acenderam. Por que eles acenderam artifícios? Né? Para mostrar o caminho. Mostrar o caminho. Pitrupaksha comes to an end. They call it as. Um dia para, para oferecer, para adorar os ancestrais. Fecha com amanhã. Né? Depois, Começa o novo. Shukla Paksha vai começar. De próximo seis meses. Okay. Isso, a proporcionar o Yama. Outro lado, o Krishna matou o, o demônio Narakasara. Outro lado, Senhor Sri Rama chegou para Ayodhya. Depois matar Ravana. E Naraka, Naraka Chatudashi. Hoje. Amaya vai Amavasya. Amaya Lakshmi Puja. Amaya o mais escuro do ano Anunu. Okay? Isso é chamado Amavasya, Lakshmi Puja, Pardva e Onam. Este dia é conhecido como o mais escuro do ano, ou seja, o dia da lua nova. E é celebrado de diferentes maneiras em várias partes do país. Este é o principal dia de Deepavali, dedicado à adoração da deusa Lakshmi. Principal dia. É a deusa da riqueza e prosperidades. As casas são limpas. E decoradas E as pessoas realizam oração puja para convidar prosperidade e bem-estar. Boa tarde, o Devi, Lakshmi Devi vem, eles colocam rangoli decorados em frente, coloridos. Como este é um dia especialmente dedicado a Deus, a Lakshmi, e há sempre a possibilidade, a Lakshmi, aqui tem um interessante, auspicioso. Né? Só so, algum tem na nossa vida, sempre não fica todo tempo, prosperidade, algumas vezes, inauspiciosidade vê. Eles pensam, há sempre, algumas vezes, possibilidade, de a Lakshmi, ou um inospicioso. aparecer para agunir a prosperidade. As mulheres da cidade, ou da vila, alguns lugares, por volta da meia-noite, são convidadas a fazer um barulho intenso, dam, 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 batendo tambores e utilizando cestos de debulhar. Devolver. Nós precisamos Alakshmi. Nós, não que precisamos inauspicioso. Ele esbarulhar para sair da casa. Depois ele convida o Deus Alakshmi a, a adorar. Assim. Celebração em Bengala. Bengala. De onde o nossa sede da Ordem Rama Aqui, no um estado de Bengala. A Deusa Kali é adorada neste dia. É uma imagem de barro. Em vez de Lakshmi, durante toda a noite. Aqui o, que o Deusa de Brasil é, um, aparecida, né? A patria, patria, patroneira, Padroneira. Certo? Assim na é Bengala e Kali. Eles adoram Kali. No lugar de sul, adoram uh, Lakshmi. Minha casa, tudo adoram Lakshmi. Bengala adoram Kali. Kali é Uh, deusa de estado aqui na Bengala a deusa Kali adorada neste dia é uma imagem de barro em vez de Lakshmi durante toda a noite por isso é também chamado de dia ou festival de Kali puja uh, que eles fazem os rituais observados neste dia incluem banho com óleos adoração a deusa Lakshmi ou Kali a deusa da riqueza e prosperidade Ofertas aos pitros ou antepassados. Alimentação de brâmanes. Jejum durante todo o dia. Okay. Okay. E nesse dia também é adorado como dia dos comerciantes. Em outras partes do país, este dia é conhecido como o dia dos comerciantes. Eles celebram essa data realizando -se as seguintes atividades. Adorando Lakshmi. Adorando seus livros de contas, abrindo novos livros de contas, convidando amigos, clientes e outros comerciantes, oferecendo-lhes tambula, folha de biteu, conoses de biteu e doces. Isso simboliza a revisão das contas, tanto nos negócios quanto na vida pessoal. A revisão das contas representa o princípio de esquecer e perdoar e recomeçar nossos relacionamentos alegres com familiares e amigos. Dia como comerciante, antes que eles fazem com todo que que fazem negócios comércios. nesses dias, sou eles dar um feira livre, né? Ah, holiday. Eh? Holiday, todo o inteiro ano eles que ganharam um um, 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 um profit. Eles o distribuíram como extra para seus empregadores. Empregados. Porque eles, eles são ajudantes da vida. Eles trazem com a ajuda deles, eles ganharam dinheiro. O parte de um profito, eles compartilham. Todo mês ele ganha. Nesses nesse dias, eles ganham pouco mais. Um mês ou dois meses, é maior. Um parte por 10%, se eles ganham, eles distribuem. Assim, no inteiro sociedade, a economia é distribuída igual. Igual. Nesse dia é compartilhado. Com, com bom, bom sentimento. Bons sentimentos. Eles falam, nós estamos, nesse dia, nós adorando de Pauli, vocês também, com sua família, adoram. Fica alegria. Só eles compartilham. Assim, na economia, é distribuído. Distribuído para toda a sociedade. Nesses dias, todos vão comprar as novas roupas, artifícios, com famílias, com crianças, tudo fica alegria. Bom, nesse dia o Dipali é tão mais importante, a economia, o inteiro país fica balança, balança, né? equilíbrio, equilíbrio. Um jeito. Né? Eles são vão para templos, eles são vão para templos, adora alegria é Economia é um importante. Outro é fechar um conto, Último, começou um novo, um negócio. So, last. Outro é Govardhanapuja, Prada, por meio do jogo. Cinco minutos. Este dia é celebrado para honorar a elevação da colina Govardhana pelo Senhor Krishna, para proteger os aldeões das suas torrenciais. Também é conhecido como Anakuta, onde uma variedade de alimentos vegetarianos é preparado e oferecido a Krishna. Isso é bem celebrado no Vrindavan. Vrindavan, eles celebram o Senhor Sri Krishna. Na encarnação dele, isso foi o acontecido, esse incidente. Ele protegeu aldões, levantando o mínimo, dedo mínimo, o Govardhana. Govardhana, Bali Pratipada Outro lado, Bali Pratipada Outra encarnação de Senhor Vishnu Como Vamana Sobre o hei, demonio Bali Ele marca a vitória de Vamana Sobre o hei, demônio, Bali Bali de Pratipada também é chamado de Pratipada Dhyota significa jogo Joga, Gambling Aqui tem uma interessante história Ele diz uma diretriz peculiar No Brahma Purana uma escritura que incentiva a prática de jogos de azar neste dia. Acredita-se que neste dia a deusa Parvati venceu o senhor Shankara em um jogo de dados. A mulher venceu o senhor, né? a, a Devi, né? Parvati Devi. Há a crença de que aqueles que ganham no jogo de azar neste dia serão felizes durante todo o ano. Após a vitória de Parvati, ela ficou muito feliz. Sempre conecta uma nossa consciência, todos conectam a nossa consciência para uma, para levar para uma experiência, essa chidananda. Culturais, costumes, que eu falei, culturais, costumes, leva para o filosófico, explorando o filosófico, nós chega para a experiência. Isso. Baiduji, outro lado. Este dia celebra o vínculo entre irmãos e irmãs. As irmãs oram pela longa vida e prosperidade de seus irmãos, e os irmãos dão presentes em troca. É semelhante ao Rakshavandam, mais é celebrado aos após Dipali. Como a mulher é protegida na, na, na Índia, economicamente, é uma indicação. Quando eles vão para casados com o marido, ele leva todos os presentes que o pai deixou a de manter uma filha. Só para casamentos, ele guarda um dinheiro, casamento dar, um presentes. Por que ele dar um presente? Porque o primeiro um ano, eles não precisam pensar sobre dinheiro. Eles viver bem. Depois, o negócio começa. Né? Eles daram um presentes. Outro lado, quando uma mulher casa um novo, um nova, um novo, a paz, vai lá. Metade de um pro, propriedade de um um, um inteiro família, a mulher ganha. This is Hindu Act. Uma mulher quando casa, metade de um propriedade do um marido, ele ganha. Um, um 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 suporte. Outro lado quando ela vem do pai para uma, para a casa do marido, ela traz todos os seus presentes. Por quê? O novo, o novo casados, não precisa pensar sobre o dinheiro. Primeiro, três, quatro anos. Depois, quando as celebrações, o irmão vão para a casa do irmão. Quando ele vai, ele precisa dar, ele vai orar para a vida de longa de irmão. Ele precisa dar um presente. Ele leva extra. Né? Assim, economicamente, a mulher é protegida. Economia. Economia. Não? Todo centrado no mais. Mais. Assim, não precisa. Ela vai cuidar. Por quê? Porque a mulher cuida o próximas gerações. Importância de mulher. Mulher não é uma homemaker. Não é. Ela é, o, ela é gerações maker. Eu não sei como traduzir. A mulher... Qual é a responsabilidade? Toda a sociedade é dependente da mulher. Ela cuida crianças, ela dá valores. Ela cuida de gerações futuras. Futuros. futuros. Dependendo de um valores que mais dar para crianças, o futuro sociedade é criado. Marido ganha, dar proteção para a família. Mas mulher na casa não se fica, não trabalha. Ela trabalhando para futuras gerações. Assim, é da, dando uma importância de mulher na casa, no hinduísmo. Então, economia, suporte de economia, suporte de família, suporte de uh, família de marido, família da pai dele também. Com irmão também. A mulher é protegida. Ela cuida as gerações futuras. Transmitindo seus ensinamentos. Assim, várias, várias dimensões tem, Dimensões de filosófico, ritual, gerações, economia, como balança a sociedade, o integrado. É? Os sábios pensaram uma maneira excelente, é? integrado, é? Com, pelo festivais, pelo festivais. Ok. So, esses cinco dias, é? cinco dias maneira, cinco, cinco dias de celebração: Dhanteras, Naraka Chaturdashi, Lakshmi Puja, Govardhana Puja, Bhaiduji. É? Cinco maneiras. Ok. Conclusão. Esses dias juntos compõem a vibrante e diversa celebração de Deepavali. Assim, vemos que o Deepavali abrange todos os domínios da vida humana, ou seja, o físico, o emocional, o analítico e o espiritual. A celebração inclui tanto os níveis individual quanto social. Portanto, o propósito dos festivais é Proporcionar iluminação, educação e alegria nos níveis mais básicos da experiência humana. Conheci. Fecha. Rápido e Paulo. Possam, Senhor, que a meta de toda adoração é estar satisfeito. Se ele estiver satisfeito, ఇంతైరు ఎస్తార సేక్ సేలేస్ కుంతెి తోదు సుసేరించి ఓ ప్రియ పుండరీ కక్ష సర్వ్వరో హరి తస్టద్దు ప్రీణితే ప్రీణితం जगत हरि ओम तत्सत श्रीरामकृष्णारणमस्तू